Será realizado nesta segunda-feira, 12 de março, mais uma sessão ordinária na Câmara de Vereadores de Itapes. Conforme divulgado no site oficial da Câmara, não será debatido novamente nenhuma matéria na ordem do dia, sendo realizado somente o horário livre. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e traga sua pauta.